dos fluxos te levando pro Mandelão. Ela fala que aguenta, ela é gostosa, ela fala que aguenta, ela é gostosa na hora do sexo, ela é morta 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 na hora do sexo, ela é morta, a Fernanda é morta, a Júlia é morta, a Camila é morta, a Joyce é morta. Paga de monstrona, mas não aguenta meia hora. Paga de gatona, mas não aguenta meia hora. Paga de monstrona, mas não aguenta meia hora. Paga de gatona, mas não aguenta meia hora. Paga de monstrona, mas não aguenta meia hora. Tira esse short que tá grudado nas pernas. Tira esse short que tá grudado nas pernas. Vai tomar um banho, lava perereca. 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 Esse é o Ney JM, o mestre da putaria. Quem manda é nós, comédia. Ela fala que aguenta, ela é gostosa, ela fala que aguenta, ela é gostosa na hora do sexo, ela é morta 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 na hora do sexo, ela é morta, a Fernanda é morta, a Júlia é morta. A Camila é morta, a Joyce é morta. Paga de monstrona, mas não aguenta meia hora. Paga de gatona, mas não aguenta meia hora. Paga de monstrona, mas não aguenta meia hora. Paga de gatona, mas não aguenta meia hora. Paga de monstrona, mas não aguenta meia hora. Tira esse short que tá grudado nas pernas. Tira esse short que tá grudado nas pernas. Vai tomar um banho, lava perereca. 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 Esse é o Ney JM, o mestre da putaria. Quem manda é nós, comédia.